Fala aí galera, beleza? Bem-vindo aí ao canal 7 Extreme. 7 aqui na parada com um vídeo de Clash of Kings pra vocês. Vocês pensaram, né, que pô, o 7 vai parar de jogar, mas não vai fazer vídeo de Clash of Kings. Vocês não entenderam o significado do Clash of Kings pro canal, entendeu? Então eu não posso deixar vocês na mão. Então esse canal aqui sempre vai ter uma porta, sempre vai ter uma porta aberta para vocês, para essa comunidade que ajudou esse canal a crescer tanto durante tanto tempo. Então, hoje temos o Clamibe, o clã que eu faço parte atualmente, e eu joguei com eles alguns meses, e são excelentes jogadores. Eles estão fazendo recrutamento para a próxima janela de transferência, que vai ocorrer entre os dias 22 de outubro, tá? Desse mês, a 4 de novembro. E para essa organização, galera, tem um link de WhatsApp, que você vai clicar aqui na descrição desse vídeo e no primeiro comentário desse vídeo, você vai clicar nesse link de WhatsApp para estar podendo saber como participar, quantas vagas estão disponíveis. Atualmente o Clamibe possui 30 ótimos castelos, 30 bons castelos para compor ali, para fazer ali, aqueles jogadores que estão on quase o tempo todo para a composição de ali, mas estamos com um projeto ambicioso de, no mínimo, a gente conseguir 50 castelos para a composição de rally, tá? Imagina um efetivo com 50 castelos. Mano, vão pirar na batatinha. Vai ser um contingente muito forte, muito grande, e vai dar o que falar. Então o que, que vocês fazem? Vocês vão, baixa o link, procura as informações, procura os requisitos para saber como ingressar, como proceder, entendeu? Conversa com a galera lá, a galera é muito top, tem jogadores muito experientes, tem um Xande, tem um Blup, tem um Nightmare, tem vários, entre outros jogadores ali que são tops e sabem conduzir bem o clã. Tem o Lincoln também, que é um jogador muito experiente, muito cabeça, muito centrado. Então isso faz com que um clã se torne diferente dos demais, ok? É claro que problema tem em todos os lugares, em todos os clãs, em todas as coisas. Onde tem mais de uma pessoa tem problema, tá? Mas saber amenizar esses problemas e contorná-los é uma coisa, que é uma tarefa que não é muito difícil, mas também não é tão fácil, mas é extremamente necessária. Tá, então vamos embora lá, vamos se juntar a essa galera aí. Eu torço para que o Clamibe seja um dos maiores clãs brasileiros BRs, para que você já é, se eu não me engano, no meu ponto de vista, eu acho que sim, é um dos maiores clãs BRs. Então vocês vão para essa família aí, que eu tenho certeza. Se vocês querem diversão, se vocês querem lutar todos os eventos, se vocês querem desafios, se vocês querem um clã bom para lutar, mano, vá para MIB. Vá pra MIB e depois vocês me contam. Vocês vão se divertir pra caramba a beça, tá? Não se esqueçam de dar o like no vídeo, de comentar em qual reino que vocês estão. E vamos comentar aí no vídeo aí, galera. Tá escrito, a inscrição aberta aí. E tamo junto aí. Valeu, galera. É o 7 na parada aqui, abrindo a porta aí pra vocês aí, pra que vocês possam juntar e serem um dos maiores clãs do mundo. Bora dominar essa parada. Valeu, fui!